Começa agora o programa Momento Vicentino, o novo canal de comunicação da família Vicentina. O seu encontro com a espiritualidade, com a fé, caridade e esperança. Programa Momento Vicentino. Boa noite, família Vicentina. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Hoje é quinta-feira e toda quinta-feira é dia de Momento Vicentino. E a quinta-feira chegou e nós estamos aí, José Tarcísio. Por que você está rindo? Alexandre, deu um susto, né? Deu um susto hoje, José Tarcísio. Primeiramente, dando uma boa noite a todos que estão acompanhando a gente no programa Momento Vicentino. Já aproveitar e saudar a todos que estão aí nos acompanhando pela página do Facebook do programa Momento Vicentino e também quem nos acompanha pela Vale Ver TV. Uma boa noite a todos que estão aí na Vale Ver TV e acompanham também não só o nosso programa aqui, o Momento Vicentino, mas também com toda a programação, né, Tati? Exatamente. A gente acompanha aí o pessoal da Vale Ver TV. Uma saudação especial hoje então a toda a família Vicentina. Dando um grande abraço ao pessoal que já está no estúdio. A nossa confrade Maria Isabel já está por aí para fazer o Evangelho do Dia, enquanto o Maurício está em recuperação. Mandar um abraço para ele. Falei pouco com ele hoje, mas acredito que semana que vem ele já deve estar mais suave para ele lá. Com certeza. Tarcísio, você está rindo do quê? O que está acontecendo? Fala para mim. Gente, eu queria compartilhar com você um fato que aconteceu na tarde de hoje. Eu passei a tarde e também estou até agora, antes de começar o programa, desmentindo, né, uma fake news que estava aí no Facebook. O meu Facebook foi hackeado. Eu tive meu Facebook hackeado. Dando um abraço para a Taliba, grande abraço. O Taliba está aí hoje, Tarcísio. O Taliba vem prestigiar aqui o nosso programa. Você chama ele de Taliba, eu chamo ele de Carlos. É então. Isso mesmo, Carlos ou Taliba, então? É, Carlos ou Taliba. Taliba, um grande abraço para você, meu irmão. Tarcísio, voltando à história do Facebook. Facebook hackeado, publicaram lá que eu havia morrido, Tarcísio. E que o enterro seria lá em Porto Alegre. Então, foi uma choradeira danada. O Tarcísio me ligou chorando, a Marina me ligou, todo mundo perguntando. Gente, graças a Deus, Deus é maravilhoso, Deus é muito bom. Deus nos traz muitas alegrias. E nesse momento a gente sentiu como a gente é querido, Tarcísio. Então, muita gente mandou mensagem para mim, Alexandre, o que aconteceu? Não, se eu estou falando com você é que eu não morri. No primeiro momento eu recebi uma ligação, mas eu como sou, né, até comentei com o Alexandre, eu sou um pouco frio nessa situação, eu não me abalo assim repentinamente. Falei para minha esposa, guarda um minutinho aí que eu vou mandar uma mensagem para ele. Eu coloquei assim, boa tarde, não fiz nem a nossa saudação vicentina. Passou um segundinho, ele me respondeu. Eu falei, Marino, tá tudo certo, ele tá me respondendo. Daqui a pouco ele me liga e falou que tem que resolver um monte de coisa aí. Mas graças a Deus, Alexandre, é importante a gente ter essa noção da fake news, gente. Isso pode causar um mal-estar tremendo, não só para a família dele, mas para os amigos. A minha grande preocupação, a primeira coisa que eu pensei naquele momento, Tarcísio, foi na minha mãe lá em Porto Alegre, né? A gente pensa na mãe nesse momento. A primeira coisa que eu pensei foi na minha mãe. E aí eu não conseguia falar com a minha irmã. Eu não conseguia falar com a minha irmã nem com o meu irmão. Eu não ia ligar para minha mãe. De jeito nenhum. Tem que falar com o meu irmão. Aí daí a minha irmã, ela mandou uma mensagem para mim. O que que está acontecendo? Você está viva? Eu falei, estou vivo, vivo da Silva. Mas tá bom. Gente, depois a gente brinca, a gente né, leva um pouquinho da brincadeira, Tarcísio, mas muito sério. E eu quero dizer que as providências todas serão tomadas em relação ao boletim de ocorrência. Assim espero. A gente vai conseguir levantar todos os dados aí. Mas tá bom? Feito isso? É sinal que você é muito querido, hein? Que oração, Tarcísio? 18 e quê? 18... E 39? É cedo ainda. E que dia é hoje? É 9? Hoje é 9. Hoje é 9, então é ao vivo, então. É ao vivo. Então, tá, gente. Gente, a gente brinca, a gente leva um pouco na brincadeira, mas... Nesse momento, vamos acalmar o nosso coração. Eu passei um dia muito agitado, eu sei que o dia do Tarcísio não deve ter sido diferente, o nosso confrade Maria Isabel, Carlos Ataliba, o Lauro, o Michel, todos nós, quando acordamos nosso dia, a gente começa o dia com muitas coisas para fazer. E às vezes a gente chega no final do dia e fica pensando, cara, eu não consegui fazer nem 20% daquilo que eu imaginava fazer nesse dia. Mas Deus tem uma coisa revelada e guardada para todos nós.
Tudo no tempo de Deus. Tudo no tempo de Deus. Então, esse é o momento exato onde você vai parar, vai acalmar seu coração, vai sentar para que a gente possa, em oração, ouvir com a nossa confrade Maria Isabel o Evangelho do Dia. No programa Momento Vicentino, o Evangelho do Dia. Maria Isabel, bem-vinda, tudo bem? Obrigada. Mandar um abraço para o Maurício, né? Isso, e o Maurício. Saudades. Maurício que é o titular aqui do Evangelho do Dia. Não é titular, ele faz parte da nossa equipe. E a nossa consórcia Maria Isabel, semana passada, já esteve aqui abrilhantando o nosso programa. E mais uma vez está com a gente. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. O Evangelho do Dia. Então, eu estou aqui, Maurício, mas pode... Venha, porque, nossa, eu gosto muito das suas reflexões, não só eu acredito muito, você fala muito bem, mas eu vou tentar aqui, tá bom? Enquanto você não vem, eu vou ficar aqui no seu lugar, com o maior prazer também, porque Deus nos chama para uma missão, a gente tem que cumprir, não é verdade? É isso. Então, vamos, como eu gostei da introdução do Alexandre já falando das diversidades que a gente passa no dia a dia, né? A gente levanta e cada um tem a sua história, como cada um aqui no estúdio e você em casa também tem uma história. Passou o seu dia hoje, às vezes agitado, já acordou agitado, às vezes não, mas às vezes depois, ao longo do dia, agitou e veio a calmaria. Hoje o Alexandre passou um momento muito delicado, agora a gente ri um pouco, mas na hora assustou. Complicado. Né? Mas a gente pôde ver assim, o quanto ele é querido, né? Que muitas pessoas se preocuparam com ele, mas graças a Deus está tudo bem. Então vamos lá, vamos silenciar o nosso coração, pedindo a presença do Espírito Santo, para que a gente possa ter entendimento da palavra e que ele possa também tocar onde cada um tem a necessidade nesta noite, com esta palavra. E que eu possa ser um instrumento dele para poder trazer um pouquinho do que ele tem para falar para cada um de nós e para mim também. Vamos pedir a presença dele? Vamos cantar? Vamos cantar. A nós descer divina luz, a nós descer divina luz, em nossas almas acendei o amor de Jesus, o amor de Jesus. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: tenho ainda muitas coisas a dizer-vos, mas não sois capazes de as compreender agora. Quando, porém, vier o Espírito da verdade, ele vos conduzirá à plena verdade. Pois ele não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e até as coisas futuras vos anunciará. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e vou-lo anunciará. Tudo que o Pai possui é meu. Por isso, disse que o que ele receberá e vos anunciará é meu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós podemos ver aqui nessa passagem, né, quando fala que nós não temos essa compreensão. Jesus fala para os discípulos, né? Não tem como eu falar tudo para vocês que vocês não vão entender. Que vocês dependem do Espírito Santo para ele iluminar a cada um. Iluminar as nossas mentes, os nossos sentidos, a palavra, né? Abrir os nossos olhos para a gente entender a palavra. E quando a gente entende a palavra, a gente coloca
em prática na nossa vida. E como é importante a gente colocar em prática essa palavra no nosso dia a dia, para que a gente possa ter esse dia, né? Como hoje, a gente pode até pegar o exemplo do Alexandre, quando ele imaginava passar por uma situação tão... Nossa, não tem como você imaginar uma situação dessa, você viver isso, né? Então, o que a gente tem que fazer para ter essa presença do Espírito Santo? É muito importante que desde manhã a gente já busque essa intimidade com Ele, para que a gente possa, na hora da adversidade, na hora da tribulação, na hora da perda de alguém, de verdade mesmo, né? Ou até nesse momento que a gente, que o Alexandre não estava esperando, mas às vezes aquela situação que você estava querendo resolver, aquela documentação, eu falo isso porque essa semana eu passei um momento muito complicado também com documentações, tentando resolver, e aonde eu fui encontrar essa força, essa serenidade para poder não ficar nervosa com as pessoas, não descontar nas pessoas o que estava acontecendo. Onde eu fui buscar essa força? Em Deus. Nesse espírito da verdade, onde Ele me revelava, calma, calma, Isabel. Hoje não vai ser do jeito que você quer, mas tudo está sendo resolvido porque eu estou cuidando de você. Você é uma filha amada. Isso eu pude sentir na minha vida. E ao longo de muitas coisas que eu passei na minha vida. E isso eu tenho certeza que você também que está em casa tem uma história para contar, tem um testemunho para dar, mas porque a gente busca essa intimidade com o Espírito Santo, com Deus. É como a gente tivesse um amigo. Se você deixa aquele amigo, não conversa com ele, não manda uma mensagem, vai distanciando, você vai perdendo o vínculo com ele. E assim é Deus na nossa vida. Então a gente tem que estar sempre buscando. Cada um dentro da sua espiritualidade. Como o Alexandre sempre fala, que tem uma... É uma senhora que participa com a gente, não é? Maria da Penha. Já está online. Aí, ó, já deu uma boa noite dela. Uma boa noite para a senhora. A gente fica muito feliz a senhora estar junto com a gente. Ela tem a espiritualidade dela, ela tem a religiosidade dela, mas ela com certeza busca a presença do Espírito Santo na vida dela. Então, é isso é o importante. É a gente não deixar o Espírito Santo de lado, para que ele venha nos dar toda essa sabedoria. E eu não posso deixar de falar, só uma coisinha, vou ser breve, mas a gente pedir a presença do Espírito Santo, como a gente pede nas nossas reuniões de conferência, quando a gente tem uma reunião do conselho e nos nossos eventos, a gente pede a presença do Espírito Santo, para que ele nos oriente, para que a gente seja sábio, tenha toda a serenidade e sabedoria para tomar decisões da melhor forma possível, né? Errar menos com os nossos assistidos. Então, que Deus abençoe a cada um de vocês. Fico feliz pelo Alexandre estar aqui com a gente. Estamos hoje. Muito mais forte. Feliz, viu, Alexandre? Né? Desse mal entendido. Mas, graças a Deus, estamos aqui com todos, bem, com bastante saúde. Então, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Então, também, você falou da nossa amiga Penha, já mandou um abraço aqui para a gente estar tá acompanhando. Tá bom? Maria Isabel, sempre seja bem-vinda aqui no nosso programa. Obrigada. Depois que o Maurício se recuperar, nós vamos ter duas pessoas aqui comentando o Evangelho. Nós vamos ter que bom. Eu saio daqui, o Maurício senta aqui e a Maria Isabel fica ali. Já. Sabe aquele jogador que entra no tiro e depois não sai mais? É isso aí. Então tá bom. Pequeno intervalo, na volta do intervalo, Tarcísio ao meu lado, o Lauro Jacó vai estar aqui e nós vamos estar falando sobre um assunto muito legal, geração de renda. Nós que temos muitas famílias assistidas, nós não podemos só assistir essas famílias, nós também temos que buscar soluções, caminhos para que ela possa caminhar com as próprias pernas. Esse é o nosso assunto daqui a pouquinho, depois do nosso breve intervalo. Você continua acompanhando a gente pelo YouTube, Facebook, pela Vale Ver TV, vai curtindo, compartilhando. Depois do intervalo tem a entrevista do dia. Oi, tudo bem?
Eu vim te apresentar a Academia Aerofísic. Somos de Pindamonhangaba e estamos há 36 anos oferecendo qualidade de vida aos nossos alunos. Contamos com um time de professores atenciosos e estamos sempre investindo em novos equipamentos de musculação. Nossa lista de exercícios aeróbicos é bem diversificada. Temos aulas de spinning, cross-training, postural, além das modalidades de pilates e aerobox. Um dos nossos diferenciais são os exercícios aquáticos. Oferecemos aulas de natação para adultos, crianças e até bebês. Temos uma estrutura de ponta com vestiários limpos e organizados, além de sauna. Vale lembrar que estamos seguindo todos os protocolos de segurança para conter a disseminação do coronavírus. Aerofísic, mais que uma academia, um estilo de vida. Com respeito, qualidade e determinação, o Senai de Pindamonhangaba comunica que, aos poucos, está retornando com as suas atividades normais. Cursos disponíveis nas áreas de mecânica, eletroeletrônica, manutenção, refrigeração, climatização, plástico, gestão, tecnologia da informação e segurança do trabalho. Acompanhe pelas redes sociais da escola os diversos cursos disponíveis com início ainda este ano. Senai de Pindamonhangaba, a qualificação profissional que faz a diferença. Dicas de saúde. Você sabe lavar as mãos corretamente? 1. Molhe as mãos e depois coloque sabão. 2. Estamos de volta com o nosso programa Momento Vicentino. Ao meu lado, Lauro Jacó. Lauro, tudo bem? Melhor agora. Sabe, é você mesmo, de verdade, tio? Tá tocando aí? É ele, gente. Ô, Maria Isabel, nossa amiga Maria da Penha está nos assistindo, mandou um abraço para você aqui no nosso programa. Tarciso, a gente começou o programa hoje direto, né? Nem falamos de comida de Maria, tá aparecendo o logo dela aí na tela. E hoje é com grande alegria que eu saldo meu amigo Douglas Galdino, o Douglas vai ser parceiro também pra gente do nosso programa, vai ser apoiador do nosso programa. Ficamos muito felizes em ter o Douglas aqui. Depois eu vou passar para o Michel a arte da empresa do Douglas. Money May. É isso? Money May. Soluções financeiras, né? Saque do FGTS, empréstimo para aposentados, para pensionistas, mexe também com LOAS, faz também empréstimo para quem recebe BPC, serviço previdenciário, dinheiro rápido e sem burocracia. É com o nosso amigo Douglas, da Money May. Já podemos levar lá para a associação, hein? Mais um parceiro para você. É importante. Estou buscando essa parceria aí. Douglas, muito obrigado por Deus ter tocado no seu coração. Você está assistindo o nosso programa, eu tenho certeza. Você mandou mensagem aqui para nós. Obrigado por Deus ter tocado o seu coração. Seja bem-vindo, né, Tarciso? A gente fica muito feliz com esses novos amigos e parceiros que estão chegando aí para nos ajudar. Precisamos de ajuda, né, Tarciso? Vicentino que não pede... Como é Vicentino? Fernando Barbosa, meu amigo de disco Barbosa. Fernando, demorou a água, hein? Pelo amor de Deus, Fernando. Desde fevereiro conversando com você para ser parceiro nosso, para trazer água para o programa. Barbosa, grande abraço para você, para sua mãe, para o seu pai, né? O seu Barbosa velho. Fala Barbosa velho, né? Mas, seu Barbosa. Fernando, está convidado também para participar do nosso programa. Será bem-vindo e também vai ser um dos apoiadores do nosso programa. Fico muito feliz, Tarcísio. Nossas orações estão sendo ouvidas, né? Ô, Lauro, antes da gente começar já a falar com o pessoal aí, nossas orações aqui são tão fortes, que tem um colega que veio fazer o programa de moto. Aí o programa demorou umas 2 horas e meia e deixou a chave lá na moto. Você acredita nisso, Lauro?
Ele achou a moto e achou? Com certeza. No mesmo lugar? As orações aqui do programa, meu irmão. Você acha não, isso aí realmente é um milagre. Tanque cheio, não, é um milagre. Tanque cheio, combustível e a chave na ignição. Não, é um milagre. É proteção divina. Mas assim, eu acho que através da fé a moto ficou transparente. Com né? certeza. Quem que será esse rapaz aí, Darlene? Né? Não é o rapaz que morreu, não, né? Não é, né? Parece que é. Ah, então tá bom. Lauro, você sabe que a Sociedade São Vicente de Paulo tem um trabalho secular, né? Muitos anos assistindo as pessoas. Só que nós estamos aí, né, cumprindo aquilo que os nossos superiores, né? Começando com a nossa presidente Juliana, a nossa presidente do conselho, o nosso presidente do conselho metropolitano, o Fábio Peloja, nosso presidente nacional. A ideia é não só assistir, mas dar ferramentas para que essas pessoas possam deixar de ser assistidas. E lá no Araretama você está fazendo isso. Tem a queria que você começasse pela feirinha social. Eu mandei umas fotos para o Michel, não sei se ele vai conseguir colocar no ar ali. Não. Mas se ele conseguir, você vai colocar na no verdade, ar. Isso que você queria falou aqui... Queria que você falasse sobre a feirinha social. É um ensinamento antigo, né? É um ensinamento antigo, é bíblico, inclusive isso, né? Que se você oferecer para a pessoa... já de pronto, né, tudo que ele precisa, então ele não vai conseguir conquistar com as suas próprias mãos, com o seu próprio esforço, né? Então aí fica o questionamento, será que eu estou ajudando mesmo? É lógico que o assistencialismo ele tem a sua importância, porque existe o socorro, né? Tem circunstância que a pessoa não tem condições de correr atrás, ela precisa naquele minuto, naquele momento. Então tem que ter o equilíbrio das duas coisas, né? Primeiro o socorro, né? O socorro espiritual chega primeiro, depois o socorro material em segundo plano, mas simultâneo ao mesmo tempo, e depois essa forma de você ensinar a pessoa a dar a vara para ele pescar, não dar o peixe. Né? Porque se você dá o peixe, ele come o peixe, acabou, aí ele vai te chamar de novo, ei, tem mais peixe aí? Né? Agora se ele aprende a pescar, né? Então ele vai... ter essa técnica de pescar e vai conseguir se virar. Bom, na Associação Amoar, a gente pensa assim, Associação Amoar é a Associação de Amigos do Bairro do Araretama. O fundador da associação é o seu Gino, seu Agenor, muito conhecido. Quando o Gino assumiu, eu assumi como vice-presidente. O pessoal sempre fala, vice-presidente não é nada, não existe. O vice-presidente só existe quando ele tem a oportunidade de assumir, né? Mas, na verdade, lá a gente tinha uma grande parceria. Tá aparecendo aí, ó, Supão Solidário. Na tela vai aparecer as imagens. Olha que bacana isso, né? As ações lá do Araretama. Esse sopão aí sempre acontece em tempo de muito frio, né? A gente faz o Sopão Solidário, sempre tem o Sopão Solidário. Então, o Gino deu início nesse trabalho, ele priorizou sempre o esporte, né? Ele sempre teve parceria no esporte, ele e eu, você me conhece, sempre é o social, sempre foi o social. E aí, durante a pandemia, o seu Gino ficou doente, teve que se afastar e eu acabei assumindo a Associação Amoar, como presidente da associação, peguei a associação depois da pandemia, que, né, eu vou falar para você, não é fácil, né? Mas... através da amizade, da parceria, da fé, né? Tudo isso unindo, né? Parceiros como você, né? Que é meu parceiro há muitos anos, há muito tempo. Todos os amigos, parceria com o Padre Afonso, que é parceiro há muito tempo. Todos os irmãos católicos, evangélicos, Padre Cipriano, né? Padre Cipriano que é faz um trabalho parceiro. Muito bonito na Galileia. Ele tem uma visão solidária, assim, que é de Jesus mesmo. Vamos convidar o Padre Cipriano, né, Tarcísio? Vamos fazer esse convite para o Padre Cipriano participar aqui com a gente, para ele falar do trabalho muito bonito que ele faz lá. E às vezes eu tenho certeza que ele se frustra, porque os braços são pequenos. Mas eu aprendo muito com ele, sabe? Eu aprendo muito com ele, porque as poucas palavras, as mensagens, são mensagens sucintas, curtas, mas mensagens que têm um fundamento muito forte, baseado no cristianismo, baseado na palavra de Deus. Então isso é importante, né? Isso é importante porque a gente sente que tem ali a ação de Deus naquilo ali, né? E o que aconteceu com a Associação Amoar? Eu investi 100% no social, né? Até ficou um pouquinho de lado o esporte, agora eu consegui trazer o Gino de volta. Ele falou, Laura, eu não quero mais assumir a presidência, eu gostaria de estar junto. Eu falei, Gino, você
é a pessoa para tocar o esporte, né? E ele tem dado uma atenção especial para a parte dos esportes. E mais o social cresceu demais. Tanto que lá não tinha nenhum associado, hoje já temos mais de 1.000 associados na associação, contribuintes ou não, né? Importante que está lá, cadastrado, a pessoa que está junto ali, junto nos projetos. Nós temos a feira social que já existia antes, que é uma iniciativa antiga. Fazer um capítulo especial em relação à feira. É, por a exemplo, feira social. Com a questão da pandemia, muita gente teve que dar seus pulos. Todo mundo teve que se virar. Aquela exemplo, feira ajudou muita gente. As pessoas, por exemplo, o pessoal faz bolo em casa, faz chocolate, o pessoal faz artesanato, o pessoal faz. Esses dias eu vi um artesanato de palha, de bambu, na verdade. Eu vi o pessoal vendendo ali, eu falei, nossa, que interessante. Lá a feira funciona aos domingos. Sábado e domingo. Sábado e domingo. Sábado e domingo. Antes era só domingo, depois eu comecei a fomentar o sábado, agora também o sábado e também o domingo. É o estilo daquela feira de Taubaté. Olha, eu vou te falar, Alexandre. É esse o estilo. Eu tive a loja muito tempo ali no centro, 20 anos a loja ali, que era a loja do seu Jacó, Casa Jacó, em frente do mercado municipal. E sempre participei da feira, aprendi a participar da feira. O escambo é uma tradição no Vale do Paraíba, a troca, né? Ali já existia a feira, que antes era, acho que na Praça do Quartel, depois foi para lá. Aqui no centro é a Marreta. De Pindamonhangaba, né? Aqui no centro é a Marreta, que o pessoal fala. É, Marreta. Lá em Taubaté, é ali, Barganha. Lá em Taubaté, a feira da Barganha. É. O Tarcísio, que é taubatiano, ele ia lá trocar... É. Eu sempre gostei tanto de feira que eu ia lá para a terra lá dos Taiada, que é Caçapava, lá tem uma feira muito boa. Guaratinguetá tem uma feira muito boa. Tá aparecendo também. Até ali, tá? Olha lá, aí é a nossa feira, aí, ó. É. Palco coberto com policarbonato. Nosso palco é até uma obra de arte, olha que coisa linda. Lá tem som, tem a rádio da praça. Agora todo mundo com guarda-sol, olha que lindo. Guarda-sol para proteger, porque dava 11 horas da manhã, ficava aquele muito sol forte. A feirinha, ela surgiu a partir dessa ideia. Eu falei. A gente precisa criar uma feira aqui. Essa praça está sem ninguém aqui, uma praça abandonada, uma praça linda dessa. O que, que eu fiz? Peguei uma caixinha de som, liguei a caixinha de som e fui evangelizar, na verdade. Comecei fazendo evangelização na praça. Chegou uma pessoa, depois na outra semana chegou duas, na terceira semana já tinha 20, na quarta semana a praça estava lotada, na quinta semana a Vanguarda fez uma matéria. A partir da matéria, por isso que eu falo, a imprensa tem uma importância muito grande. Ela pode propagar as boas ideias, né? E a Vanguarda, quando veio, foi aquele grande boom. Aí mais de 100 famílias, a gente se organizou e foi a primeira organização. Só que deu uma superlotação por essa mídia, né? As pessoas acreditavam que ali já ia ganhar dinheiro rapidamente, né? Depois veio o entendimento sobre hoje, como funciona. Hoje, quantas pessoas estão lá? 100 famílias. 100 famílias. São beneficiadas. Aproximadamente 100 famílias. Circula em torno de 2.500 pessoas por final de semana. Pessoal, na feira, um pouco mais do pagamento, um pouco menos no final do mês. A ideia são várias, né? A ideia é reciclar. O lixo, as coisas que eram jogadas aí, que tem utilidade para outra pessoa, estava lá, né? Poluindo, então ela passa a ter utilidade. A outra ideia é essa transferência do benefício de você ter algo que não serve para você e serve para outra pessoa e custa troca, mais barato do que comprar troca. Novo, pode trocar, pode comprar. Depois a ideia de você... fazer uma renda extra, né? E eu vi lá também, Laura, que lá eu vi nas fotos, eu também já fui lá na feirinha, eu vi que lá tem muita gente que vende salgadinho, coxinha, bolo, né? Porque onde tem gente circulando, o que que dá na pessoa? Fome. Então, o pessoal que faz salgado e que eles mesmo produzem, né? Então tem é muito preço legal. Bom e tal. Tudo. E perto de casa, né? Isso. E pessoas que você conhece, então você sabe a origem do produto e tal. É muito legal isso, né? Aí depois disso... vem uma parte muito interessante que ali se tornou o nosso clube do bairro, né? Então ali a gente leva, as igrejas vão lá, evangelizam, Padre Cipriano já foi lá fazer um trabalho, né? Então isso é bacana
Porque ali as pessoas vão se confraternizando, um sabe do problema do outro, um pode ajudar o outro, o sistema de som educa as pessoas com relação às coisas que são necessárias na época, como, por exemplo, vacinação, né, limpeza no bairro. Um ponto de referência. Exatamente. Os comerciantes patrocinam, têm a oportunidade de falar dos seus produtos, do seu comércio, as pessoas da feira também utilizam o sistema de som para divulgar os produtos. Então, olha, vou falar, é sensacional a feira, eu não perco nenhuma. Há 7 anos estamos com essa feira, eu nunca perdi uma feira de domingo, eu estou lá todos os domingos. E agora, principalmente porque eu tenho que levar o guarda-sol, né? O guarda-sol é da associação, ele foi doado para a associação, então o pessoal abre o guarda-sol e aí utiliza e depois entrega para a associação. Eu tenho certeza que são inúmeros depoimentos de pessoas que estavam numa situação difícil financeiramente. Situação difícil financeiramente no Brasil hoje, todo mundo passa, né? Não, é todo dia, todo mundo passa. Mas eu tenho certeza que muitas pessoas acabaram saindo dessa situação e buscando isso também como uma forma de fazer uma renda extra. Tem uma coisa interessante. Quando alguém não aparece na feira, eu já penso. Eu sou extremamente positivo e tenho uma fé, né? O pessoal sempre fala, essa é a pessoa que tem mais fé que eu conheço, é o Lauro. A pessoa não apareceu na feira, eu já vou no microfone, olha, seu Carlos não veio hoje, tô achando que ele já conseguiu um bom emprego, hein? Né? Porque se ele não foi na feira, é porque ele já está empregado. Porque as pessoas que vão para a feira vão realmente para buscar esse complemento, né? Uhum. Para complementar a renda, porque é um domingo, né? Sim. Domingo, então a pessoa ficar no sol ali trabalhando, carregando todas aquelas coisas e tal no domingo. Outra coisa interessante sobre a feira é, além de tudo isso, todas as promoções que são feitas lá, as empresas que vão lá promovem seus produtos, além da gente se relacionar em sociedade, né? Além dessa parte de você poder reciclar os produtos, né? Deixar o bairro mais limpo, também acabou fazendo com que a praça se tornasse melhor. Sim, sim. Porque aí houve investimento agora nessa gestão, investiu muito na praça, então a gente tem Wi-Fi, tem internet gratuita, na praça. Acessibilidade em toda a praça, né, para cadeirantes, pessoas com andador. O nosso palco é acessível, nosso palco, sobe uma cadeira de rodas no palco. A gente fez uma cobertura de policarbonato, que ficou muito bonito o palco, né? Iluminação, o nosso parquinho revitalizado, plantamos árvores, a academia que tem lá livre, sim, também revitalizada. Então, a praça evoluiu junto com a feira, né? A gente espera ainda banheiro para a praça, tanque com água. Eu sempre visualizo aí nas fotos, o Dr. Israel, né, que é o idealizador também dessa questão da internet, parabenizar o Dr. Israel e toda a equipe dele. Ele também participa lá, ele foi várias vezes, eu vi. Várias vezes ele esteve na feira, nos ajudou. Para a doutora Cláudia, fiz um pedido para ele, né, para poder melhorar a praça, e ele melhorou em vários aspectos a praça. Limpeza, lixeira, que é do Fundo Social, lixeira. Sim, sim. Eu ganhei uma lixeira grandona, coloquei lá para estar educando, tá cobrando o pessoal. Então, a feira hoje é parte integrante do Araretama, não tem mais como imaginar o Araretama sem aquela feira social, ela faz parte do Araretama. Eu vou dar um recadinho para o pessoal que está aqui nas redes sociais, depois nós vamos falar de qualificação profissional. Muitas vezes as pessoas não conseguem a inserção ou retornar ao mercado de trabalho por falta de qualificação. Nós vamos falar sobre brigada de incêndio, né? Isso. Obrigado. Então, eu vou só mandar um recado aqui para Carmen Cunha, olha aí, acompanhando a gente, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, um abraço para todos, e para a querida irmã Maria Isabel. O Gilberto Oliveira, parabéns pelo programa, um grande abraço. O Douglas, né, vai ser parceiro do nosso programa, mandou um abraço aqui. O Vitor Macedo também mandou um abraço. E o Maurício. Ô Maurício, quando que você sai do departamento médico, hein, Maurício? Você sai quando do departamento médico? A Dani é da minha paróquia, lá da paróquia do Santana. A Dani está acompanhando a gente lá no Tabaú. A Dani mora no Tabaú. A Dani lá e o Gaúcho. Gaúcho, um abraço para você. A Dani lá do Paróquio Santana acompanhando a gente. Maria da Penha Ferreira fez a referência que está acompanhando o nosso programa. Maria da Penha, que é do Araretama. A Maria da Penha. Maria da Penha, nossa parceira, amiga. Fernando Barbosa, Fernando? Demorou a água, hein? Essa água era para vir em fevereiro, chegou agora. Fernando, um abraço para você.
também está acompanhando a gente aqui, nosso amigo, nosso irmão, Fernando Barbosa. Lauro, eu estive lá no centro comunitário, estava acontecendo a formação de brigadista. Fala desse assunto que é muito legal. Então, e também sobre a qualificação profissional. Não tem como a gente pensar no social, né, sem pensar na qualificação profissional. É entregar a vara, né, para pescar, né, é entregar a vara. Então, nós pensamos na feirinha social e depois pensamos em qualificação profissional. O ano passado, eu consegui formar 220 pessoas no Araretama, em parceria com o Fundo Social de Solidariedade, em parceria com a Prefeitura Municipal, através de vários departamentos, porque não foi um departamento só. Então, o que a gente conseguiu lá? Conseguimos formar... Padeiros? Barbeiro. Barbeiro. Não é barbeiro, tem que mandar um padeiro. Padeiro. É pessoa que faz decoração com balões. Sim. Maquiadores. E também nós formamos atendente comercial e operador de caixa, que é o nosso diretor, o Arles, que dá esse curso aí. Esses cursos gratuitos. Tudo gratuito. E também o curso de brigadista, que hoje é a nossa vice-presidente da associação. Ela é engenheira, Selma Moura, da empresa Pereira e Moura. Ela oferece esse curso para a comunidade. Já estamos com 80 pessoas agora, né? Nesse ano, formadas como brigadistas. E aproveitamos também, já que nós temos essas pessoas capacitadas para prevenir o incêndio e também para socorrer alguém, né, em alguma circunstância, que é brigadista e socorrista, nós resolvemos criar a nossa brigada comunitária. Dentro do curso de brigadista tem o curso de primeiros socorros. Tem. Na verdade, é uma capacitação, né? Essa capacitação, ela precisa ter outros momentos. Uma emergência. Mas aí, montando a nossa brigada comunitária, eles estarão sendo capacitados o tempo todo. Então, na próxima reunião, vem mais um palestrante. Na outra reunião, mais algo que é ensinado ali ao vivo, na prática, né? Isso é muito importante, aprender na prática. Então, lá a pessoa aprende a utilizar os extintores, como é que se previne um incêndio. Um brigadista não é um bombeiro, a pessoa tem que entender isso, né? Mas tem esse glamour, né, do super-herói, né, que é o bombeiro. Então é como se a gente estivesse fazendo uma homenagem para esses super-heróis, que são os super-heróis da vida real, né, os bombeiros, e a gente aprende através deles, né? A técnica é deles e a gente aprende como prevenir. Então, o brigadista, ele nunca vai enfrentar o incêndio, vai entrar no meio do incêndio, não. Ele vai saber quais são os caminhos que as pessoas têm que encontrar para a saída, para se proteger. Ele vai saber como que pode prevenir lá na parte elétrica, aonde tem que ficar o extintor, né? Ele também pode socorrer instantaneamente alguém que está ali numa situação de socorro. Ele também chama o bombeiro, né? Ele já faz o contato direto com o bombeiro. Então, essa é a função do brigadista, que pode trabalhar num evento, qualquer tipo de evento é obrigado a ter brigadista, nas lojas, empresas. Os eventos públicos hoje, qualquer evento público, necessariamente tem que ter brigadista. É lei, obrigado. Tem que ter brigadista. Por que que não tem? Porque não tem tanto brigadista, são poucos, mas agora nós temos. Temos 80 só no Araretama. Então, pensou em fazer um evento aí na sua comunidade, reunir um número maior de pessoas? Contrate um brigadista, né? Essa pessoa pode salvar vidas, né, no seu evento. E nós temos essas pessoas lá preparadas na comunidade. A ideia da brigada comunitária é que essa brigada faça um trabalho social também, já que nós já temos essas pessoas ali todas unidas e tal, né? Todo mundo uniformizado. A gente pretende fazer um trabalho social agora que nós estamos iniciando, que é o próximo assunto aqui, né? É o próximo assunto? Já podemos falar sobre ele? Só um minutinho. Tá. Então tá bom. Ô Tarcísio, depois você vai vir pra cá porque nós precisamos falar de Arraial Vicentino. É isso? É? Dia 25 e 26? Então nós vamos falar daqui a pouquinho sobre o Arraial Vicentino. Manda um abraço também aqui pra Joana, que tá acompanhando a gente. O Vitor, eu já falei. Vamos ver se eu não esqueço de ninguém hoje. Meu amigo Paulo Roberto está acompanhando a gente lá na Cidade Jardim. E o Hélio, não posso esquecer do seu Hélio, hein? Ele puxa minha orelha. É? Tá bom. Ah, eu tenho que mandar esse abraço, Laura, antes de começar a falar da
da Brigada de Ciência do Meio Ambiente, eu tenho que fazer essa referência. Dona Francisca Calisto, mora lá no Araretama, é, a rua dela é aquela rua que sai de frente, onde é que você tinha a loja ali? Onde é que, Nicanor Ramos Nogueira? É, o rapaz que vende sorvete ali, tem? Ela mora ali, ela mora bem ali perto. Ali é a rua do Zé da Água. É, então é ali Zé perto. Zé da Água, a rua que sai na igreja da torre. Na Araretama é antiga 14, antiga 10, antiga 25, antiga 44, né? É, eu como antiga 45. Eu tô há 7 anos lá só, então eu conheço, sabe, já pela, conhece pelos tudo, nomes. Você conhece tudo. Dona Francisca Calisto, ela me ligou, ela mandou um áudio pra mim, chorando. Porque ela tinha visto no Facebook o fake news aí, né, da morte, e ela mandou mensagem para mim chorando. E chorava de soluçar. Depois o esposo dela, seu Juvenal, um abraço para ele também, acalmou ela, falou: ah, não, você tá mentindo para mim, o Alexandre foi embora. O Juvenal teve que pegar o telefone e passar para ela, para mim falar com ela, para ela se acalmar. Então, você que fez essa maldade, você não sabe o que você pode causar numa pessoa. Se a pessoa tem algum problema do coração, a pessoa infarta, cara. Teve um caso fictício aí na novela da Globo, aí, uma novela de algum tempo atrás, que a pessoa criou essa situação, né, de ter morrido. Para quê? Para saber se as pessoas realmente gostavam dele, se não gostavam. Não foi o seu caso, mas aconteceu isso. E ele utilizou esse recurso para saber se era querido. E você acabou... através disso daí, que é sensibilizado muito... porque pelas pessoas, né? Ficava sensibilizado pessoas, porque o Juvenal teve que colocar o telefone para ela, literalmente falar para ela: olha, eu tô vivo, tô aqui. Lauro, vamos passar. É mais uma obrigada. Meio ambiente, você contar a história de seus meio ambiente, filhos. Projeto Cuidando do que é Nosso. Cuidando do que é Nosso é um projeto espetacular. É, eu comecei com essa ideia, liguei para o Alexandre, ele falou: Lauro, projeto Cuidando do que é Nosso. Ele deu o nome pro projeto e eu já abracei na hora, porque era exatamente a ideia. E nem cobrei nada pelo nome. Era exatamente a ideia. A gente precisa melhorar a autoestima da comunidade. O Araretama não é mais aquele bairro de antigamente. Ele não é mais um bairro rural. Ele não é mais um bairro que só tem pessoas em situação social, né? Ele é um bairro que tem classe média, tem pessoas abastadas no bairro, tem um comércio promissor e forte, né? Então, o Araretama já é o bairro do futuro. Ele já está no futuro, né? Quantas mil pessoas hoje no Araretama? Olha, a gente não tem o censo último, né? Estimativo. É, então, no último estava em 40 mil, eu acredito. Depois chegou o Bem Viver com mais 6 mil pessoas. Então, a gente já está com mais de 50 mil pessoas. É maior do que Tremembé, é maior do que muitas cidades aí, né? E agora com o novo loteamento vai sair ali, então, né? Então, aí pronto, a explosão no bairro do Araretama. Então com todas essas pessoas... A ideia é trabalhar, conscientizar via escolas, igrejas, a paróquia do Padre Cipriano, as igrejas evangélicas, as escolas, para que o pessoal... Com relação à limpeza. Cuida da limpeza. É o ponto mais fraco, é o ponto mais difícil. Tem gente que fala assim, ditado popular: burro velho não aprende caminho novo. Né? Eu sou uma pessoa de fé, tenho muita fé. Acredito que através da fé, do amor, né, da conscientização. E eu bati muito tempo nessa teclinha aí. Não, gente, tem que ser através do amor, da fé. Só que existem dois caminhos de aprendizado. Do amor, da dor. Se a pessoa não aprende pelo amor, ela só vai aprender pela dor. E dor é aqui, ó, dor no bolso. Então, infelizmente, muitas pessoas terão que ser multadas. Porque a pessoa não muda o hábito de jogar o lixo. É uma vergonha. A pessoa que joga o lixo na frente da casa do outro. Às vezes até na frente da própria casa dele. Isso não é só no Araretama, tá, gente? Não se preocupe. Não é só o Araretama, Olha, né? Eu vou dar um exemplo aí. Acho que não tem nenhum bairro da cidade. Né? Eu moro no Bosque, você mora no Araretama. Francisco mora no Alto Cardoso. Maria Isabel também aqui pertinho. Eu acho que não tem nenhum bairro de Pinda que o caminhão de lixo da coleta não passe 3 vezes por semana. Lá no meu bar, lá na minha rua, segunda, quarta e sexta. Na rua de cima, terça, quinta e sábado. Eu acredito que não tem nenhum bairro que não seja essa sequência.
Então, além disso, tem os PEVs. É, os PEVs. Lá a gente tem quatro PEVs, né? Um dia eu estava conversando com um rapaz que trabalha na limpeza pública. Ele falou de uma área aí, eu não vou nem citar o local. Ele falou de uma área, Alexandre, olha, eu vou tirar uma foto para você, vou mandar para você. Nós estamos terminando essa limpeza na área. São 16h59, 5 horas nós vamos embora. Acabamos de passar com o caminhão, recolhemos toda. Está aqui a foto da área. Amanhã eu vou passar aqui e vou mandar a foto para você. Ele mandou a foto para mim às 7h15 da manhã, já estava o lixo colocado lá. Então, isso é uma questão da mesma ideia que você. Questão cultural, questão de saber que não pode jogar, mas também a questão de multar aquele que faz isso. Porque às vezes, o pessoal às vezes não é nem na rua. O cara bota o lixo numa caminhonete e vai lá e aí coloca na... Muita gente vem de fora pro Araretama, sempre aconteceu isso, já há muito tempo. Ali onde é aquela estrada do Bem Viver, antigamente era a estrada do lixão. Uhum. O pessoal vinha de outros bairros e descarregava o lixo ali. Você acredita que ainda tem gente que descarrega em cima da calçada o lixo ali? Então essas pessoas têm que tornar elas famosas, né? Tem que tornar ela famosa. Tira uma foto, faz um vídeo. Nós vamos criar um grupo para que você deixe essas pessoas famosas. Coloca no Facebook, no Instagram, no TikTok, onde você quiser, nas redes sociais. Deixa ela famosa. Porque nós não suportamos mais conviver com pessoas que não se preocupam com o outro. Sim. Que não está nem aí com a pessoa do lado, com a comunidade. Eu fico pensando, um empresário chega no Araretama. Quer investir lá? Vou investir no Araretama. Logo de cara, o cartão de visita é um monte de lixo. Ele falou, o que é isso? O que aconteceu aqui? Vai um pouco mais para frente, outro monte de lixo. Outra coisa. Vai investir. Araretama tem PEV, Araretama tem limpeza pública. O PEV melhorou, está abrindo domingo agora também. Viu? Tem tudo isso aí. PEV, posto de entrega voluntária. Você pode, o entulho que está na sua casa, você pode colocar lá. Ô Tarcísio, fica preparado aí que nós já estamos aqui com o nosso horário no limite. Lauro, fica com a gente. A gente vai fazer um breve intervalo. O Tarcísio já vem para cá. E o Michel, comandando as mídias audiovisuais, faz um pequeno intervalo e na volta você participa com a gente aqui do nosso encerramento. O papo foi tão bom. Nós vamos aumentar aqui o podcast, sabe? Vamos fazer um podcast aqui de 4 horas. Meu Deus do céu. Pode contar comigo. Pode falar, essas coisas aí. Meu irmão. Um pequeno, aqui, não, fica por aqui. Vou ficar aqui mesmo? Vai ficar aqui mesmo. O Michel leva a gente para um pequeno intervalo. Na volta, o Tarcísio vem para os recados finais, interatividade e o encerramento do programa Momento Vicentino. Oi, tudo bem? Eu vim te apresentar a Academia Aerofísica. Somos de Pindamonhangaba e estamos há 36 anos oferecendo qualidade de vida aos nossos alunos. Contamos com um time de professores atenciosos e estamos sempre investindo em novos equipamentos de musculação. Nossa lista de exercícios aeróbicos é bem diversificada. Temos aulas de spinning, cross-training, postural, além das modalidades de pilates e aerobox. Um dos nossos diferenciais são os exercícios aquáticos. Oferecemos aulas de natação para adultos, crianças e até bebês. Temos uma estrutura de ponta com vestiários limpos e organizados, além de sauna. Vale lembrar que estamos seguindo todos os protocolos de segurança para conter a disseminação do coronavírus. Aerofísica, mais que uma academia, um estilo de vida. Com respeito, qualidade e determinação, o Senai de Pindamonhangaba comunica que, aos poucos, está retornando com as suas atividades normais. Cursos disponíveis nas áreas de mecânica, eletroeletrônica, manutenção, refrigeração, climatização, plástico, gestão, tecnologia da informação e segurança do trabalho. Acompanhe pelas redes sociais da escola os diversos cursos disponíveis com início ainda este ano. Senai de Pindamonhangaba, a qualificação profissional que faz a diferença.
Dicas de saúde. Você sabe lavar as mãos corretamente? De volta no nosso programa Momento Vicentino, Tarciso. 15º Arraial do Vicentão, 25 e 26 de junho. Vai ter coisa boa lá, vai ter caldinho. Ontem eu vi a reunião lá, eu fiquei com água na boca, eu saí mais cedo da reunião. Fizeram uma reunião ontem? Eu achei Mas estranho. Eu falava de comida. Eu falei, vou sair dessa reunião, daqui a pouquinho eu tava com fome. Tarciso, 25 e 26 de junho, o que a gente vai ter? Arraial do Vicentão, e no dia 26 nós temos o Bingão. Cartela R$10, uhum. O último prêmio, né, o prêmio maior aí, o valor de R$1.000, então a gente conta aí com a presença de todos, né, todos os presidentes de conferências, vamos estar divulgando, vamos estar vendendo as nossas cartelinhas, né, e é isso. Importante também, gente, importante também é que todo o pessoal que está nos assistindo, curta, compartilhe, divulgue, né? Para que claro. Nós podemos chegar. Gente, a gente passou por uma pandemia tão, tão grande e agora a gente tem que tomar cuidado. Antes de encerrar o programa, eu vou falar sobre isso, viu, Tarciso? Sim. Sobre os cuidados que a gente tem que continuar mantendo. Mas a gente precisa que todo mundo, toda a família vicentina, se empenhe para que a gente tenha sucesso nesse Arraial Vicentão, porque toda a renda vai ser destinada ao Lar São Vicente de Paulo. Então é isso, gente. Tem que ajudar o lar de coração. E falando no Lar São Vicente, nesse sábado, às 8h30 da manhã até às 14 horas, tem o bazar novamente. O Lauro é o testemunho. Eu sou fã do bazar, hein? Comentando com o Lauro aqui. A gente aproveita muito, viu? Inclusive, a nossa presidente ali do lar, a Marina, tá, a consórcio Marina tá ouvindo. Marina, ele vai fazer uma visita. Marina, você não chorou com a notícia que eu tinha aí, né, Marina? Eu aproveitei uma vez, comprei até o uniforme lá. Muito bacana, muito bom. Quanto que é o bazar lá? Nesse próximo sábado, das 8h30 às 14 horas. É isso mesmo? Exatamente. Alexandre, eu queria só abordar alguns assuntos rapidinho antes do encerramento. Né, a vinda do Lauro aqui, as informações que ele está passando, não só para as pessoas que não são vicentinas, mas a importância do assunto que ele está nos trazendo. Então, que sirva aí de inspiração, alerta para toda a comunidade vicentina, né? Para todos os confrades, consórcios, aspirantes, né? E ele falou muito de fé, né? A Isabel veio com a palavra, né? O Evangelho do dia, falando de fé, falando do Espírito Santo. É isso que nós temos que clamar o Espírito Santo para que a nossa vida possa ser melhor, que a gente possa fazer o melhor para o próximo. Né? Esse trabalho que o Lauro faz, eu realmente não conhecia, o Alexandre comentou comigo essa semana, eu achei maravilhoso, e que, de repente, a Sociedade São Vicente de Paulo pode estar fazendo isso também. Com certeza. Ainda tem um projeto que o Alexandre tinha falado para mim, a respeito da reciclagem do óleo, que sim, a gente acabou não sim, levando para frente, sim. Né? E quero também dar os parabéns para a conferência Nossa Senhora Rainha da Paz, né? Com o presidente Confrade Ademir, o confrade Alberdan, né? A consórcia Cidinha, a Marina, a Eliana, a Vivian, eles fazem, o Felipe, fazem o trabalho. O Alberdan e a Vivian, você conhece? Eles foram sequestrados lá para a conferência do Tarcísio. Eles iam lá para o Divino Espírito Santo no box. E eles fazem um trabalho belíssimo da reciclagem, né? Eu junto na minha casa, cada um junta um pouquinho e realmente dá uma contribuição muito grande para a conferência, para ajudar os nossos mestres e senhores, que são os nossos assistidos. Então, é importante essa fala dele, da reciclagem, do trabalho que eles estão fazendo, essa questão do brigadista, né? Que ele falou assim que os bombeiros são super-heróis. Maurício, então vamos dedicar para você. Maurício! Você que é bombeiro. Uma vez bombeiro, sempre bombeiro, né? Nosso contrato, Maurício, que leu, faz o evangelho dele. Aposentado. Bombeiro aposentado. Está convidado a participar lá na nossa reunião. 28 anos. Maurício, depois você me passa o contato aí, fazer uma palestra para nós lá, vai ser uma honra. E garanto que vocês vão adorar. O Maurício é uma pessoa muito inspirada pelo Espírito Santo. Né? E é isso. Né? Eu queria deixar essa mensagem, né? Não poderia deixar de mais uma vez saudar o Alexandre.
né? Eu fiz questão de dar um abraço nele hoje. Deu um abraço, hein? Né? Quebramos o protocolo, hein? Quebramos o protocolo, mas se faz necessário, né? Tarcísio, é Zilda, né? Zilda Coelho, da paróquia de São Benedito, acompanhando a gente. Oh, muito bom. É, Zilda Coelho, sou da paróquia de São Benedito, estou acompanhando o programa. A Rose Silva também acompanhando o programa. Ô, Tarcísio, quem que ainda não fiz a referência aqui? O Fernando já falei, o Fernando Barbosa já falei. Comidas de Maria já falou. Comidas de Maria já falei. Tá na tela aí, Comidas de e Maria. E ela deixou o pão pra mim ontem e eu não fui buscar. Puxa, não teve reunião vida, ontem à noite. O que que tá acontecendo, Tarcísio? Puxa vida, mas... Pelo amor de Deus. Douglas, semana que vem vamos combinar, que nós temos um brinde do Douglas aí, né? Semana que vem nós vamos ter um brinde aí do Douglas. Então, Douglas, você perguntou, Alexandre, vamos sortear alguma coisa lá no programa? Com certeza, vamos sortear sim. Então, vamos sortear semana que vem um brinde aí do Douglas. Vou preparar, vou conversar com o Douglas, vamos ver o que, que ele vai mandar pra gente aqui. Nós vamos fazer um sorteio, tá? Laura, você acompanha a gente lá e participa. Money Man! Soluções financeiras. Gostei. Vou querer. Adobo um pouquinho ali. Querer levar para a associação aí. É isso mesmo. Vamos combinar. Dona Lourdes do Cidade Jardim. Dona Lourdes mandou mensagem. Alexandre, estou acompanhando. Ela é da Cidade Jardim. Eu gosto de fazer essas referências. O pessoal que acompanha a gente, que não é católico. Esse programa é um programa para todos, não é só para a família Vicentina, ele é para todos. E a gente é tocado quando essas pessoas reagem, assistem um programa, participam, mandam alô, mandam recado. Eu fico muito feliz com isso. Tarcísio, queria que hoje você comandasse as orações finais do nosso programa, mas antes que a gente termine o nosso programa, eu não posso deixar de colocar... em intenção a todas as pessoas que de coração mandaram mensagens, procuraram saber notícias, muitos amigos meus, que já na mesma hora que viram a notícia, é fake news, o Alexandre está bem de saúde, graças a Deus. Então, gente, eu queria colocar as intenções de todos vocês que durante um dia ficaram mandando mensagem até agora. Alexandre, você está bem? Quando a pessoa pergunta para mim se eu estou bem, já sei o que aconteceu. Então eu queria agradecer a todos vocês. Não posso citar nome aqui, senão eu vou demorar muito. Grandes amigos, amigos queridos, seu Paulo Ramos Mello, Alexandre Pior, o Homem Montanha, o Eduardo Costa. Lá em saudade dele, hein? Ubatuba. Oh, ele lá, ele continua. Vontade de lá visitar ele. O Eduardo, está acompanhando o programa também. Eduardo, lá em Ubatuba, mandou mensagem para mim. Grande abraço, Eduardo, parceirão da gente. Mandou mensagem. Alexandre, você está bem? Estou bem. O que aconteceu? Não, que eu vi no Face. Ah, tá bom, já sei o que aconteceu. Eduardo está lá em Ubatuba, ele com o André. São lutadores também, batalhadores. Então, não vou nem citar nome aqui. Se eu citar, eu vou ficar a noite toda. Tarcísio, queria que você comandasse as orações com essas intenções. Queria também colocar em nome de todos os nossos assistidos, as nossas conferências. Chamar a Isabel para ficar aqui ao nosso lado. Porque não tem programa ao vivo, a gente faz assim mesmo. Colocar então em todas as intenções. Não deixar também de colocar a todas as pessoas que estão, não digo moradores de rua, mas que estão temporariamente sem teto, e também a todos os encarcerados e seus familiares. Laura, queria que você também mandasse sua mensagem antes que a Maria Isabel comandasse as orações finais. Eu quero agradecer a todos, agradecer especialmente a vocês, porque eu acho que a gente está vivendo num tempo em que as pessoas estão se individualizando muito, né? As pessoas estão olhando muito para si. E isso não é bom. Não é bom porque as pessoas vão se tornando uma ilha. Vão ficando sozinhas em todas as situações. E como se resolver problemas? E como viver em sociedade? Como viver em comum se cada um tem a sua própria vida e a sua própria ilha? Nós precisamos exercitar o que Jesus nos ensinou, viver em comum, viver em comunidade, cada um viver a sua religião na plenitude, porque isso é muito importante, olhando para o próximo, né? E o maior de todos os mandamentos, o que resume todos os ensinamentos de Jesus, que é amar a Deus sobre todas as coisas
e amar ao próximo como a ti mesmo. Aí você já resumiu e está fazendo exatamente o que ele gostaria que a gente fizesse. Depois dessas belíssimas palavras, né? Vamos clamar mais uma vez, né, o Espírito Santo, né, pedir para o Espírito Santo abençoar todas as famílias, né, que estão passando esses momentos difíceis de desemprego, de doença, né, que o Espírito Santo de Deus possa dar essa cura, essa libertação, né, que seja um momento realmente de paz, de harmonia, que ninguém se desespere na adversidade, que só o Espírito Santo de Deus, no momento que a gente estiver naquela situação delicada, peça o Espírito Santo, que Deus vai conceder a bênção e a graça. Eu gostaria que a Isabel encerrasse agora para nós, né, com as nossas orações finais. Né, diante de tantas propostas bonitas, né, que o Lauro colocou aqui, trabalho lindo está sendo feito lá, né, no Abaletano. E a nossa sociedade também, que a gente também tem um trabalho, que a gente ajuda, que a gente vai e supre a necessidade material, mas a gente também, a nossa missão é ensinar ele a pescar, promover, a gente promover as famílias, promover as pessoas, essa é a nossa missão. Então que o Espírito Santo venha assim, finalizando, abençoando o Lauro, todo o trabalho dele na Araretama, a nossa sociedade, você que está em casa e também todo mundo junto, né, numa oração única. Vamos clamar, pedir a intercessão do nosso São Vicente Paulo, do Beato Frederico Osanã. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Antes da gente encerrar o programa de hoje, eu queria fazer uma referência. Gente, todos os cuidados redobrados em relação à Covid. Nós estamos aí com vários casos, síndrome gripal, o aumento muito grande. Então, todos os cuidados possíveis. Quem não completou o ciclo das vacinas, vá, complete. Quem não tomou a vacina da gripe, vá até o seu posto, sua unidade, tome a vacina, tá? E os cuidados precisam ser redobrados, porque todos os dias nós temos notícias de pessoas que estão sendo positivadas. Então, não poderia encerrar esse programa de hoje com a permissão do Tarcísio, para que a gente faça essa referência. Todo o cuidado é pouco. Esse foi o programa Momento Vicentino de hoje. Nos acompanhe nas redes sociais. Para o senhor que não conseguiu acompanhar todo o programa, vá lá, depois ele fica disponível. Semana que vem tem mais, aqui na Vale Ver TV, na nossa página do Facebook, programa Momento Vicentino. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Começa agora o programa Momento Vicentino, o novo canal de comunicação da família Vicentina. O seu encontro com a espiritualidade, com a fé, caridade e esperança. Programa Momento Vicentino.